Aviões que voam etapas curtas, eles envelhecem mais rápido do que o avião que voa etapas longas. Tipo, um avião que voa Rio-São Paulo, Rio-São Paulo, Rio-São Paulo todo dia, muito ciclo, muita pancada. Pressuriza, despressuriza, pressuriza, despressuriza. Pressurização e despressurização é como se você estivesse inflando um balão e desinflando. Só que não é borracha, é metal, né? Então o metal, com esse movimento, ele vai acumulando trincas e fadiga. Tipo, ele tem pouca hora de voo, porque tá voando etapas curtas, mas a ciclagem é muito alta. O avião que vai daqui pra Chicago, daqui pra Londres, ele decolou, pressurizou, vai passar 12 horas voando, então ele passou meio dia voando. Em meio dia o outro fez 6 voos. Então é comum você ver aviões, esses que fazem voos longos, ele tem 60 mil horas de voo, só que os ciclos estão lá em 15, 20 mil ciclos. Então é um avião super moderno, um avião com 20 mil ciclos, porque a garantia da fábrica termina com 60 mil. O cara, para completar 60 mil ciclos no avião desse, demora meio século. Sei lá.